Morreu. Eu acho, hein? Morreu. Vai morrer tudo, hein? Vai morrer tudo, ó. Tem carrito, tá ligado? Tem carrito, eu acho que vai ser triple kill, hein, mano. Triple kill. Triple kill, rapaziada, ó. Você entendeu agora? Você entendeu agora? Carrito, triple kill da dominante. Ó. Um, dois, três. Clipa, mano. Ah, não creio, sim, carrito, mano. Por isso que eu tava de problema. Por isso que eu tava de... Entendeu agora porque eu tava de coisa? Então vou cuidar aqui pra ser quadro. Quadra kill! Quadra kill! Ah, clipa isso, rapaziada. Ai, caralho. Nem fudendo, mano. Quadra kill, rapaziada. Quadra kill, rapaziada. Meu Deus! O Red Skull! Matei o Red Skull também, rapaziada. Tinha o Red Skull aqui. Eu matei o Red Skull, é verdade. Tinha o Red Skull que eu tinha matado aqui. Nossa, eu matei o Red Skull também. O Red Skull também, eu tinha matado o Red Skull. Meu Deus, cara. Soft Boots, o Red Skull também, mano. É por isso que eu tava, matei o Red Skull também, tá ligado? Valeu pelo set aí, seus otários. Ai, achou que eu tava fora de Tornabra, mas eu tava... Quando o pai volta em Tornabra, isso que eu... Cê é o bichão mesmo, hein, doido? Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire, ou então aquela skin no seu jogo preferido, conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Bateu vontade de jogar um Ot Servo no estilo Ayak? Ou aquele Ot roda na versão 13.21 com rate de XP média. Ele tem itens customizados, novas quests e teleportes para as runes. Além disso, tem roda de habilidade, forja e um exclusivo sistema de skills. Acesse o site e confira.
deslizando! Mais bicho, mano. Tá com umas aranhas aqui na tela dele. Nossa, tomou um bloco pior, morreu. Não é possível, por que eu peguei red, mano? Não sei. Como assim? Ele abriu ela no meio e eu peguei red. Como assim? Ah, vai tomar no meio do cu, mano. Ah, não, chega, mano. Ah, tomando cu, cara. Como assim? Ele abriu no meio e eu peguei red, cara. E lá vamos nós de bazar de novo amanhã. Oi, pessoal, tudo bom? Gostaram do vídeo? Deixa o like, ative o sininho e se inscreva no canal. Pessoal, deixa o like sempre, é muito importante para ajudar aí na divulgação dos vídeos, tá bom, gente? E até o próximo vídeo.